Olá pessoal, no vídeo de hoje vou mostrar para vocês como eu utilizo os três produtos que eu recebi da Hexaline. Então, vem comigo! Para vocês os produtos que eu recebi da Hexaline. A Hexaline é uma empresa francesa de cosméticos, de cuidados faciais, muito bacana. Eles têm várias linhas e eu escolhi a linha Hydra, que é uma linha que traz de volta para a pele os líquidos, a água perdida durante o dia. Eu escolhi o Hydra Eye Zone, que é um hidratante para a área dos olhos. Ele ajuda a tirar as bolsas, né, as olheiras, a disfarçar as linhas finas, as linhas de expressão. Também escolhi o Hydra Force, que é um sérum para o rosto, que também tem os mesmos benefícios de ajudar a colocar mais água no seu rosto, porque a gente perde muita água, né? Não só de dentro para fora, mas de fora para dentro também. Ele também trata, né, a pele, hidrata e rejuvenesce, além de ele ser um produto anti-aging, então ele também vai ajudar aí a minimizar as linhas de expressão. E para terminar, é claro, a gente tem que aplicar um bom hidratante facial. Eu escolhi o Hydra 12, que é um hidratante facial também para repor os líquidos, também é um anti-aging e também ajuda a diminuir as linhas de expressão, as linhas finas. Ele é super fácil de aplicar, ele tem uma textura gel muito confortável, perfeita aqui para o nosso verão brasileiro. E além dessa linha, desses produtos, eles têm uma linha antialérgica, que é muito bacana também. E depois tem uma linha mais forte ainda, que é a linha anti-aging, que é uma linha para peles mais maduras. Mesmo na linha Hydra, gente, eu escolhi aqui o Hydra Dose, que é um creme, que é um gel praticamente, para ser aplicado no rosto pela manhã e pela noite. Eles têm um outro creme da mesma linha que é mais potente. Recomendaria o outro creme para o inverno e esse aqui para o verão. Então, vem conferir comigo agora como eu faço a aplicação dos produtos da Hexaline na minha rotina de manhã. Tô com a pele bem ruim esses dias porque eu tive que fazer muita maquiagem. Minha pele é muito, muito sensível. Eu tenho muita alergia de maquiagem, de base principalmente. Então, tô com muito vermelhinho aqui. Mas aí o que a gente faz? Depois da sua limpeza facial de manhã, você lava o rosto normal com o seu sabonete facial. Você passa o seu tônico, né, com algodãozinho e tal. Aí você vem com o quê? Com o Hydra Force, que é o sérum deles. Ele vem nessa embalagem aqui. Aí é só você abrir a embalagem. Muito bonitinha, gente. Aí ele tem um aplicadorzinho, ó. Você pega o produto aqui e aplica. Olha só. Duas gotas aqui no rosto, que já é o suficiente para você espalhar pelo rosto todo. Ele tem um cheirinho assim de folhas, eu acho, sabe? Parece um pouquinho de... como se você tivesse uma floresta. Esse é o perfume que me lembra. E essa linha Hydra Force é para devolver a água pro rosto, porque a gente perde muita água no rosto, né, durante o dia, e a gente tem que beber muita, muita água também para repor essa água. Então a gente perde a água, e essa linha é para repor a água. Também é uma linha anti-aging, né, para quem já passou dos 30, tem que ter um pouco mais de cuidados aí com o rosto. E ela também diminui muito as linhas finas, as linhas de expressão. Eu gostei muito, já tenho usado essa linha há quase um mês, né? Eu intercalo com alguns outros produtos, mas eu senti bastante diferença, a minha pele gostou muito desses produtos. Às vezes eu tenho uma ou outra alergia, mas eu consegui usar ela por um bom tempo. E não foi uma alergia assim muito, muito severa, foram pontinhos esparsos, assim, é muito de vez em quando. E depois de aplicar o sérum, então eu vou colocar o Hydra Eye Zone, que é esse aqui. Ele vem nessa embalagem, é muito bonitinha a embalagem, gente. Ela é todinha prateada, vem com essa tampinha aqui. Aí, ó, ele vem com o aplicador. O aplicador, eu já apertei ele até o fundo, sai muito, muito, muita quantidade para a região dos olhos. Então, eu aplico só um pouquinho, olha só. Só um pouquinho assim, ó. Uma gotinha mesmo, já é o suficiente. Eu vou passar nesse dedo aqui.
juntar os dois e aplicar aqui na região dos olhos, fazendo uma leve massagem. O Hydraizone também é muito bom para quem tem muita olheira, e eu tenho muita olheira, gente. Então, é ótimo porque ele dá uma reavivada, assim, né? Sua pele parece mais viva, assim, é muito bom. E o bom é que diminui também as linhas finas e dá uma boa hidratada na pele. E para terminar, né, o nosso processo aqui com a linha Hydra da Rexaline, eu vou utilizar o creme. Que eu escolhi esse daqui, que pra mim tá dando super certo agora no verão, que a pele fica um pouquinho mais oleosa. Mas eles têm um outro creme um pouco mais potente nessa mesma linha. Eu só acho uma pena que essa linha não vende aqui no Brasil, tem que ir pra fora pra comprar. Ó, eu peguei essa quantidade. No caso do creme, eu aperto até o final. E aí, realmente é o suficiente para você aplicar no rosto todo. Só essa quantidade, gente. Ele espalha muito bem pelo rosto. Eu gosto de no final fazer uma massagem assim, ó. Pronto, a pele já tá hidratada, já tá super hidratada, tá muito macia, prontinha para receber a maquiagem. Já posso passar um primer aqui, começar uma maquiagem com base e tudo, que a pele, minha pele já vai estar pronta, vai estar fresca para receber essa maquiagem. Eu espero que vocês tenham gostado de conferir aí os produtos da Rexaline, de ver como é que eu faço esse cuidado de manhã e também pode ser feito na parte da noite, aplicação desses produtos também. Eu estou apaixonada pela marca, é uma marca muito incrível e estou me dando super bem com esses produtos. Então, se você gostou do vídeo, não esquece de curtir aí o vídeo e se inscrever aqui no meu canal. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!